27 anos depois da aprovação da Lei de Imprensa, Moçambique apresenta uma pluralidade de órgãos de comunicação, mas ainda há necessidade de se observar alguns desafios, como a sustentabilidade das empresas de mídia e a deficiência na capacitação dos jornalistas. Fatores estes que condicionam a liberdade de imprensa. A agressão à liberdade de imprensa tem muito a ver, por exemplo, com subornos aos próprios jornalistas, porque já parte de nós alguma culpa nesse aspecto quando, a nível das redações, a nível das empresas jornalísticas, não tratamos bem o próprio jornalista. Meio precário, emprego precário, trabalho precário, produto precário. Acaba de ser tudo em cadeia. A liberdade de imprensa, neste momento, para mim, ainda é doentio. Temos uma qualidade muito limitada. A qualidade dos jornais, da rádio, das TVs é muito... É mediana. Podia ser melhor. Se tivéssemos mais mulheres nos órgãos de comunicação social, talvez tivéssemos muito mais informação equilibrada, muito mais informação diversificada e, se calhar, até muito mais informação que toca um pouco mais a vida das pessoas. Nessa perspectiva, também é uma mais-valia a presença da mulher na comunicação social, porque vai propor conteúdos que vão ajudar a educar a nossa sociedade. Quer o homem, quer a mulher, estando nesta profissão, tem que perceber o que é que está a fazer, quais são as regras do jogo e atuar dentro dessa esfera, dentro desse campo, respeitando todos os limites. Até que ponto esta liberdade de imprensa e de expressão está sendo exercida a nível das redes comunitárias? Porque imaginemos que haja um corte da liberdade de imprensa e de expressão ao nível das redes comunitárias. Significa que a mensagem não vai chegar não vai chegar às comunidades. O jornalista escreve o que pode entender, portanto não há restrições, digamos assim, do ponto de vista legal, não há restrições à questão da liberdade de imprensa. Muitas vezes deparamos com a situação de dizer que essa informação é sigilosa. Às vezes não é, mas aquela pessoa diz porque não sabe o que é sigilo e o que não é sigilo. Não há facilidade para as fontes, ou as fontes não criam essa facilidade com que nós tenhamos o material e, acima de tudo, possamos difundir a informação com uma certa legitimidade e garantia daquilo que a gente se propôs. Há um plano teórico, que é aquilo que está nas leis. É um plano prático, que é a dificuldade de tornar implementável aquilo que a lei estabelece do ponto de vista de garantia do exercício destas liberdades. Não basta a gente fazer leis. Temos que fazer leis. As pessoas, portanto, que acolhem, portanto, a ideia das leis, devem também assumir. Os desafios começam na escola. Enquanto a escola não desempenhar de forma responsável o seu papel, tem esse efeito cascata e a imprensa não é uma ilha. Não podemos exigir da imprensa o que em tudo o resto não está a acontecer. Precisamos de jornalistas competentes, precisamos de jornalistas bem formados para que exerçam com profissionalismo e dedicação à sua profissão. De modo geral, o resultado é positivo em termos de que há um espaço mais ou menos consolidado de liberdade de imprensa, em que há diversidade de propriedade de mídia e de linhas editoriais. O governo tem feito investimentos significativos que nos permitem dizer que esta liberdade de imprensa vai se manter, vai ser garantida.